Bom, gente, eu comecei aplicando água termal da Vichy em todo o meu rosto, porque hoje eu vou fazer uma pele bem reboco, e aí tem que estar bem hidratadinho. Vim com o hidratante Serum da linha da Daisy Peroso, que é um hidratante para pele mista a seca, que é o meu tipo de pele, e aí eu apliquei ali com a mãozinha mesmo. De base eu usei a da Tracta, de alta cobertura, eu misturei a 02 com a 04, é uma base bem rebocão, vocês vão ver que eu nem vou precisar usar corretivo nem nada. Eu apliquei com o pincelzinho língua de gato e aí depois eu fui dando acabamento com a esponjinha da Miss French, bem úmida, que eu amo essa esponjinha e eu gosto do acabamento da esponjinha. Então sempre, em toda a minha preparação de pele, eu uso a esponjinha porque eu amo. Usei essa paletinha aí de corretivo da Ruby Rose só pra fazer os pontos de iluminação, porque não tinha necessidade de usar corretivo, porque essa base cobriu tudo, né? Mas só pra deixar uns pontos de iluminação aí bem legal no rosto. Eu vim com a mini esponjinha da Macrylan e fui aí dando acabamento em todo lugar que eu apliquei o corretivo, né? E aí eu vim com a esponjinha da base e fui dando batidinhas pra deixar tudo bem somadinho e não ficar nada marcado e ficar tudo bem assim, conversando. Eu usei o pozinho translúcido da Payot, que é um pozinho que eu amo pra selar embaixo dos olhos e selar a parte de iluminação. E vim com o pó 01 da Vult, selando o rosto todo. A minha cor mesmo é a 02, só que eu tava sem, então eu apliquei a 01 mesmo. E aí deu certo. Aí eu vim com esse pincelzinho da Dye Makeup, é o F12, gente. É a paleta de pó da Ruby Rose que eu mostrei no vídeo anterior pra vocês, da maleta, né, com produtos BBB, que eu amo essa paleta pra fazer contorno. E aí eu fiz o contorno na testa, na bochechinha e no nariz. Eu fiz assim, bem de boa mesmo, tranquilinho, só fiz uma sombrinha mesmo. E aí apliquei esse iluminador lindo da Colourpop, que chama Over the Moon. Ele é meio cremoso, meio em pó, então eu preferi aplicar com os dedos, que eu acho que fica melhor. E apliquei água termal de novo. Corrigi minha sobrancelha com a pomadinha da Colourpop. A cor eu acho que é Dope Itaúp, mas eu vou deixar tudo aqui no box de informação pra vocês, tá? Eu amo essa pomadinha pra corrigir sobrancelha. E aí eu corrijo bem direitinho. Delimitei a minha sobrancelha com a base da Tracta e já usei como fixador de sombras também. Eu adoro usar a base da Tracta como fixador, gente. Ela segura bastante a sombra. E aí apliquei essa máscara de sobrancelha que eu amo, né? Da Louis Ancy. Se eu não me engano, essa é a minha cor C. Mas tem várias cores, enfim. Iluminei embaixo da sobrancelha com o iluminador 02 da Inglote. E vim com essa sombra linda aí da paletinha Belly Angel, o amor da minha vida, que eu tô apaixonada ainda. E vim fazendo ali toda a marcação no côncavo, eu vim com pouquinha sombra, e aí eu fui sumando de pouquinho em pouquinho, e aí fui depositando mais, gente. Depois com esse pincel 140 da Dye Makeup, eu fui sumando ele por cima. Peguei essa sombra marrom escura com o pincelzinho 132 da Dye Makeup também, e fui fazendo ali mais no côncavo, e já levando pra raiz dos cílios inferiores também. Então eu sumo por todo o côncavo, pra deixar bem bonitinho, e voltei com o pincel anterior pra tirar toda a marcação e tal, e aí eu volto com o pincel gordão, esse pincel tá limpo, é o 140 da Dye Makeup também, pra tirar toda a marcação. Usei essa sombra maravilhosa da Colourpop, o nome dela é I Hurt This, e aí eu apliquei bastante na pálpebra móvel, gente, depositei mesmo com o dedo porque ela é meio cremosa, e aí no côncavo eu fui trazendo com menos produto e dando batidinha de cima pra baixo pra ficar bem sumadinho, não ficar tipo cut assim que eu não queria. Voltei com o pincelzinho 132 pra dar acabamento ali. E aí fiz a mesma coisa no outro olho, depositando bastante na pálpebra móvel. E quando foi chegando no côncavo, eu tirava, né, um pouquinho do produto. E aí voltei com o pincel. Apliquei o lápis marrom da Vult na linha d'água. Eu amo esse lápis. E aí eu vim com o pincelzinho lápis da Vult também e fui esfumando esse lápis de olho. E selei com a sombra marrom que a gente usou na parte de cima, marrom mais escura. Deixei bem seladinho. E apliquei bastante máscara de cílios, gente, porque eu gosto. Essa máscara, se eu não me engano, é da Ricoste. Mas eu apliquei nos cílios superiores e inferiores também, porque eu gosto desse efeito bem bonequinha mesmo. Eu acho que aumenta bastante o olho. E aí eu caprichei aí na máscara de cílios. De cílios postiços eu usei esse modelinho aí do AliExpress. E de batom, eu não lembro a referência do batom, mas eu vou deixar no box de informação pra vocês. É um batom maravilhoso, ele é um vinho. Eu tava com muita saudade de trazer maquiagem assim aqui no canal, com uma boca bem chamativa, né? Então eu decidi trazer. E eu
espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Eu amei essa maquiagem, tá muito linda. Eu amo fazer maquiagem com a paletinha da Belly Angel. A minha vida, eu só uso essa paleta, gente. Não sei nem quando que eu vou parar de usar, porque ela é maravilhosa mesmo, gente. Eu amo demais as sombras. Vocês sabem, né? Já é o terceiro vídeo aqui no canal usando ela. E se você gosta de vídeo assim, clica bastante em gostei pra me incentivar a continuar gravando vídeo com a paletinha da Belly Angel. E se você é nova por aqui, não esquece de se inscrever no canal pra você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal. Um beijo e até o próximo vídeo.